Prancha, 10 segundos. Posição. Vai. 10. 9. Olha a respiração. 8. 7. 6. Contrai o abdômen. 5. 4. 3. 2. 1. Prancha, 10 segundos. Posição. Vai. 10. 9. Olha a respiração. 8. 7. 6. Contrai o abdômen. 5. 4. 3. 2. 1. No, I'm not a writer. Okay. Prancha, 10 segundos. Posição. Vai. 10. 9. Olha a respiração. 8. 7. 6. Contrai o abdômen. 5. 4. 3. 2.
1. Prancha, 10 segundos. Posição, vai, 10, 9, a respiração, 8, 7, 6, contrai o abdômen, 5, 4, 3, 2, 1.